a energia elétrica vai ficar mais cara a partir deste mês de julho. E você sabia o porquê disso, gente? A falta de chuva é o motivo para essa nova tarifação aí na região centro-oeste, que inclusive é a mais afetada. A gente acompanha agora na reportagem do Israel Espíndola. O ministro de Minas e Energia, Bento Albuquerque, citou durante o seu pronunciamento a situação crítica em relação à escassez de água que atinge em especial as regiões do Sudeste e Centro-Oeste, que acionou a bandeira vermelha tarifária patamar 2, aplicando um reajuste que passa de R$ 6,24 para R$ 9,49 a cada 100 kWh consumidos e que representa uma cobrança de 52% a mais. Este reajuste da Agência Nacional de Energia Elétrica deve durar até novembro de 2021. Ainda em seu pronunciamento, o ministro de Minas e Energias ressaltou que esta é a pior crise hídrica vivida pelo Brasil em 91 anos e pediu para a população o uso consciente da água. O Brasil enfrenta uma das piores secas de sua história. A escassez de água que atinge nossas hidrelétricas, em especial do Sudeste e Centro-Oeste, é a maior dos últimos 91 anos. Esse quadro provocou a natural preocupação de muitos brasileiros com a possibilidade de racionamento de energia, como aconteceu em 2001. Precisamos deixar claro que o sistema elétrico brasileiro evoluiu muito nos últimos anos. Conseguimos avanços históricos, interligando o sistema em escala nacional e duplicando as linhas de transmissão. Ao mesmo tempo, reduzimos nossa dependência das usinas hidrelétricas de 85% para 61%, com a expansão das usinas de fontes limpas e renováveis. Essas medidas são essenciais, mas para aumentar nossa segurança energética, é fundamental que, além dos setores do comércio, de serviços e da indústria, a sociedade brasileira, todo cidadão consumidor, participe desse esforço, evitando desperdícios no consumo de energia elétrica. Com isso, conseguiremos minimizar os impactos no dia a dia da população. O uso consciente e responsável de energia reduzirá consideravelmente a pressão sobre o sistema elétrico, diminuindo também o custo da energia gerada.